Fala galera, bem-vindo para mais um vídeo no canal. Galera, eu tô com essa Titan 150 2008. Ela tá com um barulho no motor. Aí eu vou tá ligando ela aqui, funcionando ela aqui pra vocês verem o barulho que tá. Aí depois eu vou tá abrindo aqui essa tampa aqui de válvula, conferir corrente de comando. Aí galera, ó. Tem vezes que o barulho altera mais ainda, galera. Barulho bem forte mesmo. Tem vezes que o barulho altera bem mais do que tá agora. Aí galera, de volta o vídeo da Titan 150 2008, que tava com barulho. Eu já abri aqui, analisei tudo aqui. Olha como é que esse pistão tá aqui, a saída do pistão, ó. Tudo com mira a saída do pistão. Falta de lubrificação, galera. Eu olhei ele aqui, eu dei uma olhada no canal de lubrificação. Coloquei óleo aqui, ó. O óleo não tava saindo direito aqui não. Agora eu soprei com o compressor. Agora o óleo tá saindo normal ali, galera. Naquele furinho lá. Coloca o óleo aqui, ó. Nesse furo aí. Ele tem que sair lá. Se ele não sair lá, tá entupido. E tava desse jeito, tava entupido. Agora já soprei aqui com o compressor. Dei um ar aí forte nele aí. Aí ele desentupiu. Aí eu vou ter que fazer a parte de cima desse motor. A biela realmente tá boa. Não tem folga nenhuma na biela.